a gente tem um quadro no Suinocast que a gente chama de personas, né? Que a gente entrevista pessoas. A gente já entrevistou o Flaury, o Nelson Mores, só o pessoal mais velho, né? E eu pensei, eu vou tentar trazer a pauta do Personas pro Guilherme, mas eu não vou chamar ele de velho, né? Então, que eu acho que todo esse período que tu ficou na BRF, assim, eu acho que é um pouco que raridade, assim, a gente ver uma pessoa ficar tanto tempo, assim, numa área que era a parte corporativa, né? E a gente com certeza quer escutar histórias de ti e da tua vida, né? Mas beleza. Guilherme, eu queria te perguntar, assim, já de arrancada, como é que foi o dia depois? O dia depois que tu saiu da BRF? Foi uma já era uma coisa meio preparada, né? Eu vinha falando mais ou menos há um ano atrás, né, para sair. E mesmo com a preparação, tem essa questão assim, eu saí no último dia, eu saí uma sexta-feira, às 5h30 da tarde. Então, mesmo que tu esteja preparado ou preparando coisas, tu tem uma equipe que tá dando suporte, né? E como já era uma coisa pensada, já tinha um substituto, né? Mas por mais que tenha, parece que tu quer mais passar coisas do que, independente da pessoa que está chegando, né? Mas tu querer passar, pô, será que isso aqui, ele entendeu isso aqui, né? Será que vai usar? Então é importante, as coisas que são importantes para ti talvez não sejam tão importantes para as outras pessoas, não que a pessoa não dê importância, né? Mas o valor que tu dá e aquilo que tu trabalhou. O outro dia foi um sábado, claro, né? E aí o que que acontece, né, no mundo corporativo? Eu acho que é uma coisa interessante, né? Eu deixar o meu celular, aquilo que eu tinha, né, o celular e o crachá e o computador, e ali vão 30 e poucos anos, né? E aí no sábado de manhã, eu sempre acordo cedo, né? Sábado de manhã eu acordei, mas foi a primeira vez, sei lá em quantos anos, pelo menos depois do WhatsApp, foi a primeira vez que eu não olhei no WhatsApp ao acordar para ver se estava tudo tranquilo, né? E até um exercício, porque a minha esposa também trabalhava a minha empresa, e a minha filha também, né? Então tá proibido falar aqui, tá proibido para eu poder curtir isso, e eu acho que para poder até desligar mesmo, né? Ah, eu imagino. Mas Guilherme, vamos voltar um pouquinho no tempo. Tu tem quantos filhos tu tem? Três filhos. Tem 3 filhos. E o que eles fazem? O Léo tá de aniversário hoje, 25 anos, ele é engenheiro mecânico, né, está fazendo mestrado aqui em Curitiba mesmo. A Carolina, ela é gerente, né, ela trabalha na BRF, ela é gerente da parte de desenvolvimento, de performance, né, gerente na área de performance. E minha esposa trabalha na área de qualidade, né, qualidade tanto da parte do agro quanto da parte da indústria. As duas têm um cargo, né, de gerência corporativa, então fica uma coisa meio no mesmo pacote, né? E o Léo que está fora é o meu companheiro aí para eu falar outras coisas. E tu tem uma menina mais nova. E a Laura tem 9 anos, né? Legal, legal. E como é que foi a reação deles, assim, quando eles Foi muito souberam boa, da. foi muito boa. É muito boa. Eles estavam me dando muita força para, a partir do começo da discussão, né, da possibilidade, eles me deram muita força, né? Pô, eu acho que é legal mesmo, né, conhecer alguma coisa diferente, né, conhecer um mundo diferente. Eu achei, assim, tive um apoio ótimo dentro da família, né? Eu acho que isso é o mais importante, né? Primeiro, a autoaceitação, né, de a gente tomar uma decisão, e às vezes a decisão ela é um pouco agressiva para nós mesmos, né? Então tomar a decisão, aceitar,
E a partir daí, claro, pode ter as voltas na decisão, mas de tu pesar bem e tu trabalhar com ela internamente, né? Sim, tu tá com a mente tranquila, né? Porque se a gente toma uma decisão baseada em fatores externos, né? E não tá tranquilo consigo mesmo, né? Não, perfeito. Tu entrou na Perdigão, né, Guilherme? Sim. Que ano que era? 1990. 1990. 90. Eu me formei muito cedo, né, Jamil? Me formei com 21 anos. Olha só. E isso foi em 88. E aí eu fui morar em Bonito. E ser veterinário em Bonito, Mato Grosso do Sul. A época do Bonito raiz. Que não tinha. Eu pegava o guia turístico e a gente ia conhecer os locais lá. Fiquei 2 anos lá, aí teve o plano Collor, né? O plano econômico, e o pessoal transformou. Uma cooperativa, né? Eu comecei a trabalhar na Corte de Juiz. Tinha um pé lá em Campo Grande, Dourados, e na região lá de Bonito, e aí transformaram a equipe técnica em equipe comercial. E eu de cara, eu falei, nada contra a área comercial, né? Mas pensei, pô, não é para isso que foi meu direcionamento, né? E desde o começo da faculdade eu sempre quis trabalhar com suínos, né? Lá a gente tinha uma produção de suínos ao ar livre, né? Seis matrizes. E aí surgiu a oportunidade da Perdigão em 90. Eu tinha bastante interesse no suíno e na empresa, né? Eu não sei porque a Copa de 86, a Perdigão patrocinou. Olha E só. aquilo são coisas que marcam na vida da gente. Eu falei, pô, essa empresa é grande, né? Participou, patrocinou a seleção do Brasil, e era uma seleção boa, né? E aí aconteceu essa oportunidade, eu vim morar em Videira, na Granja São Roque. Muitos aí da sua turma Saudosa. conhecem a Granja São Roque. Sim. Tu vê, eu conheci a Granja São Roque na época do estágio na BRF. Eu fiquei um tempo trabalhando lá no, durante o estágio e depois acabei, talvez por consequência, por coincidência ou não, mas acabei rodando experimentos de mestrado e doutorado na Granja São Roque, né? Então, é uma granja que faz parte da formação de muita gente, né? O interessante aí, Jamil, é que na época a gente conseguiu fazer essa abertura com algumas universidades, né? A gente recebia, Laje estava começando a desenvolver a suinocultura lá com o Crestani, né? E aí tinha uma aproximação com a URGS. Ela visitava mais perto ali de Porto Alegre, né? Visitava o Miglavaca lá em Casca, né? A Granja Ideal, que depois era uma granja que era nossa também, da Perdigão, né? E a gente conseguiu fazer essa aproximação com Porto Alegre, mas com estágios, né? Não só com visitações, com estágios e também os experimentos. Aí nessa época começou muito experimento, né? 94, começaram já alguns experimentos de mestrado com o Guilherme, né? Guilherme Bosch. E aí a gente abriu e eu tentei fazer uma conta aí de quantos estagiários passaram, mas não me perdi. Imagina. Não, sem dúvida. E pelo tamanho da granja também, né? Tem capacidade para atender tanta gente, assim, no desenvolvimento de tanta gente, né? Não era uma granja de 500 matrizes, né? Começou quando tu começou na São Roque, Guilherme? Na Perdigão? Quantas fêmeas tinha? Ou não sei qual foi o projeto inicial da São Roque? A São Roque tinha 6 mil fêmeas, né? Quer dizer, ela estava indo para 6 mil, né? Eu fiz o Que alojamento. é São Roque 1, né, hoje, né? Isso, eu fiz o alojamento da São Roque 2, né? Na parte mais baixa lá tinha 2 mil, 1.800, 2 mil matrizes. Né? Não é grande, gigante para mim, 2 mil fêmeas. Sim. E tu sabe, Jamil, que naquela época, quando eu cheguei, eu gostava muito de suíno, mas eu não tinha prática, né? Então eu ia e assim, ó, as coincidências, as felizes coincidências. O primeiro setor que eu fui foi o setor de que a gente chamava de reposição, né?
quero ser toda nas leituras. E eu aprendi demais, né? Eu sugava o pessoal lá. Até tem uma pessoa que trabalha lá, o Basso, ele trabalha lá na empresa da Prezio. Ele era um guri, né? E trocava muita experiência, né? Na parte prática com O ele, Altair Basso. ele lá. Eu trabalhei com ele. Isso aí. E por morar na granja, né? Eu acho que essa é uma coisa importante, né? Por morar na granja, tinha toda uma cumplicidade, né? A cumplicidade, primeiro compromisso, né? Compromisso da entrega, a responsabilidade, né? Independente de hora, eu acho que isso, às vezes, a gente reclama de horários, mas o agro não para. É bonito falar, o agro não para, né? Mas ele não para mesmo, né? Então, às vezes, para a gente entender o lado do produtor, né? Entender o lado do funcionário, né? E numa geada, num dia muito quente, num dia muito frio, a madrugada é a madrugada, né? Então, isso foi muito bom. E também, assim, o comprometimento com o esporte, futebol, a gente era uma família, né? Então, isso deu uma boa troca. E estando lá no meio das leituras, né, eu consegui aprender muito e eu estudava muito, né? Estudei bastante. E aí, eu fui contratado para ser uma espécie de uma reserva de férias, né? E aí deu um mês, dois, a pessoa saiu, eu acabei assumindo lá para alojar a Granja São Roque 2, né? E daí, dessa fase da São Roque, qual foram os passos assim que tu foi crescendo? A história é interessante porque foi meio dois em dois, né? Fiquei 2 anos dentro da São Roque, na parte prática. Com 92 eu fui para o campo. Nós tivemos uma reestruturação na empresa. O Guilherme, que eu falei antes, também era de uma granja própria lá da região de Galdama, lá no Rio Grande do Sul. E nós dois fomos para Videira, para o campo em Videira. Trabalhar na extensão, nós éramos uma equipe de 3 pessoas, e aí o SPL, né, produção de leitões, estava na nossa mão. Então eu fiquei em 92, aí o Guilherme saiu para o mestrado, e em 94 eu fui para Porto Alegre para fazer o mestrado. Em 2 anos. Naquela época eu saí, eu fiz dedicação exclusiva, vamos dizer assim. A empresa me proporcionou manteve o salário, né? E são coisas que são difíceis de acontecer hoje, né? Até pelas opções que tem, né? Hoje já estão virtual, não tão presencial, né? Mas eu fiquei 2 anos fora, dedicado exclusivo, né? Com aula lá em Porto Alegre, morei 1 ano em Porto Alegre, e o outro ano foi feito todo o experimento e a parte final, então até 96. E aí eu já voltei então eu comecei como veterinário de granja mesmo, né, na parte de supervisão de granja. E aí fui extensionista, eu saí para o mestrado e voltei para a área corporativa. O legal aí, depois de tantos anos numa mesma empresa, Jamil, e numa área corporativa, há poucos meses, poucos anos aí, eu estava fazendo uma palestra e o cara falou assim: pô, Grande, sempre foi da área, sempre foi corporativo, né? Como assim? Eu falei: não entendi o que que significa, né? Mas, não, tu sempre pegou coisa boa, né? Eu falei: não, o morar na granja, eu acho que dá uma casca mais dura, né? Dá uma robustez aí para as relações e para o resultado também, né? Quando que a Juliana entrou na tua vida? A Juliana entrou em 2006, né? Ah, então não chegamos lá ainda. Não chegamos lá. Eu fui para o Mato Grosso, do Sul, em Bonito, e a Juliana é minha segunda esposa, né? Os meus 2 filhos mais velhos, são do primeiro casamento. E aí, nesse meio tempo, já viu, de mestrado, de área corporativa, eu também tive uma granja, né? Olha aí. Um SPL de 220 filhos. Aonde? E em Omeré, E o Meré. É interior, grande o Meré.
Foi 2001 até 2005, 2006, por aí. E aí nós nos conhecemos em 2006, né? E aí a gente ficou 2000, mas nesse período aí, então, 2000, 96 até toda essa parte corporativa, né? Nós ficamos em Videira até 2010, fazendo a área corporativa, e durante todo esse período aí, então, às vezes as pessoas perguntam: pô, tanto tempo numa mesma empresa, né? Nesse meio tempo teve grandes movimentos, né? Teve a Sim. aquisição da Batava, teve a aquisição da Eleva, teve o grande projeto Rio Verde, né? Um projeto bastante arrojado em 2000, né? Com desenhar no papel. Eu sempre falo para as pessoas, a primeira visita que eu fui para Rio Verde, uma faixa, né? Hoje nem faixa, não tem mais nada, atravessando a rua, né? Escola de Datilografia, Rio Verde, porque a Perdigão está chegando. Então, as pessoas se preparando, né? Com a aula de datilografia, tu vai falar isso hoje, é difícil imaginar. E para um lugar que não existia suínos, né? Não existia suíno no centro. No, existia alguma coisa no Mato Grosso, né? Já, mas um mega projeto, né? 64 mil matrizes, um mega projeto, mesmo desenhado, para isso. E na época a gente criou e desenvolveu toda uma equipe, né? Trouxe para Videira, o pessoal passou frio, aprendeu, né? Na prática, né? Como que era Sim. a suína. Então teve esses vários recomeços, né? Com Batava, com Eleva, com o próprio crescimento de Rio Verde, e depois a fusão, né? Com a Sadia. E isso foi 2000, então nós estamos aí já em 2010. Aí eu vim para Curitiba. Teve um período aí, então eu fui gerente da parte corporativa da área de suinocultura, e aí em 2018 eu assumi uma operação, né, a diretoria de operação de uma regional central, tanto frango quanto suíno, né, eu fiquei em 18 e 19. Em 20 eu assumi a diretoria da parte corporativa, de agropecuária, né. Essa, em linhas gerais, é um currículo dado. É, não, imagina quanta informação ainda que a gente perde pelo caminho, né, Guilherme? Mas eu queria te perguntar, por que que foi para Rio Verde a expansão, o projeto? Por que que não foi para outro lugar? Isso foi um trabalho, um trabalho longo de pesquisa, né, Jamil? Ficaram algumas cidades que eu lembro, que ficaram finalistas aí. Rio Verde, Jataí, que acabou depois indo para o Frango também, Patos de Minas, Toledo, alguma coisa da Bahia, né, naquela época que estava se desenvolvendo, Bahia, foram algumas das finalistas, né, mas entrou Uberlândia, entraram algumas cidades ali. E isso foi em 98, mas eu não vou lembrar, né? Sim, Faz então mais. e quais eram os principais indicadores ou fatores que Milho, faziam né? a. Cereal, né? Cereal, estar perto do cereal. Aí sempre tem essa dicotomia aí, né? Tu vai produzir aonde o cereal tá mais perto, ou aonde o consumo tá mais perto. Mas o fator cereal, o fator custo do alimento, né? Que é o grande custo da produção. Ele pesou bastante, né? E tanto é que alguns anos depois também, a Sadia também já estava preparando e fez todo a migração para Lucas do Rio Verde. E Guilherme, bom, quando eu entrei na BRF, já era BRF, né? Mas e como é que foi assim? Porque tu, entre aspas, é um perdigueiro, né? Como é que era essa relação assim inicial assim entre fusão, um pouco de ciúmes de cada lado, um pouco daquela um estresse normal, natural, né? Quando duas empresas antigamente concorrentes se juntam. Eu vou dar um passo para trás aí, Jamil. Porque quando eu comecei, eu estava pensando assim, o que tinha quando eu comecei, né? Tinha
assim, as cooperativas, né? Videira, a Abraves Regional de Videira, um bairro do centro, a Abraves Regional Santa Catarina. E às vezes era em Videira, às vezes era em Concórdia, às vezes era em Chapecó. E pegava Aurora, pegava Perdigão, pegava Sadia, pegava Eliane, a Chapecó. Ah, vou esquecer de gente aí. Mas assim, ó, várias empresas, né? Várias, a Chapecó, que acabou sendo incorporada por outras empresas. Então, nesses eventos aí, as pessoas iam com o bonezinho, com todo mundo, né? Mas uma coisa muito legal que eu acho na suinocultura é esse entrosamento do pessoal, né? Negócios, negócios, amores à parte, né? Então, assim, é muito boa essa troca, né? E então tinha esse respeito, concorrência, pô, vamos conversar, mas não muito, né? E com a Sadia eram empresas altamente grandes concorrentes, né? Grandes Até no esporte, né, Guilherme? até no esporte, E tem alguns fatos aí que alguns anos antes tinha tido uma oferta da Sadia comprar a Perdigão, né? E agora que eu estou falando aqui, eu tenho que dar mais um passo para trás, porque em 90, quando eu me chamava, o Mário Facim, esses dias no dia que eu saí, eu liguei para ele. Falei, ó, Mário, eu conversei contigo e eu vou te ligar. Ele estava na Espanha. Falei, pô, Guilherme. E eu te entrevistei por telefone, né? Aí eu falei, pô, a gente fez a entrevista e eu acabei vindo. E quando eu estava vindo de mudança, ele falou, dá uma segurada aí. Em 90, a Perdigão estava sendo vendida para o grupo Macri. Era o Macri lá da Argentina. E, literalmente. Quando eu comecei a trabalhar, tinha pessoas medindo, aqui tem 5 meses, tem 10 meses, anota aí. E então eu vivi um pouco desse no começo, essa questão de aquisição, não aquisição, né? E nós estávamos num IPVS, eu acho que era na Dinamarca. E aí saiu que a Sadia tinha comprado a Perdigão. Aí não é isso. Aí alguns anos depois era a oferta. E dentro de uma. Eu acho que esse é o grande desafio da vida, né, Janine? Tu poder aproveitar momentos e aproveitar o lado bom da coisa, né? Então, uma sinergia de duas empresas, eu não sei se tu viveu sinergia, né? Porque tu entrou já sinérgico. Já estava tudo determinado. É, a sinergia é aí. Deixa eu ver teu baralho, quanto que tu tem, né? Quem tem mais? Então, eu acho que o importante é isso, né? É fazer o plano e ser humilde o suficiente para aceitar questões que tu desconhecia ou que tu não era o suficientemente capaz de fazer, né? Por várias razões, por falta de algum recurso, por falta de gente. Não, alguém era melhor que alguém. E eu vivi casos anteriores aí, por exemplo, na Batavo. Hoje eu já estou com o cabelo branco, né, gente? Mas meu cabelo era bastante vermelho, né? Era Eu cheguei vermelho, na né? Batavo, o pessoal falou, pô, vai vir um vermelho aí, vai mandar todo mundo embora. Eu falei, e a sinergia, ela é aproveitar as pessoas, né? E, claro, sempre tem algumas alterações, né? Mas as empresas não são super heroínas, né? Para chegar e dispensar todo mundo e vai ser desse jeito agora. Então, isso aconteceu na Batavo. Eu estava esquecendo da Argentina também, né? Que a gente teve uma perna lá na Argentina. E muito interessante como tu fazia a primeira abordagem numa empresa. Então, essa tua pergunta, assim, eram dois grandes discutindo coisas novas e como ganhar junto, né? Então, foram momentos de bastante aprendizado e colheita. Ah, sem dúvida, sem dúvida.
E Guilherme, eu anotei aqui para te perguntar como é que foi assim, ou como é que é, ou as tuas lembranças, porque tu conviveu com diferentes gerações de pessoas, né? Tiveram pessoas que entraram e saíram e tu permaneceu várias, né? Vários momentos disso. E eu queria te perguntar o que que tu percebe, assim, desde o momento lá que tu entrou na Perdigão, quando tu começou, ou não na Perdigão, mas como tu começou a trabalhar, até hoje, assim, essa transição de gerações que vão entrando na suinocultura, ou na empresa, ou em qualquer outra área, o Sim. que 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 te chama mais atenção, assim? Coisas boas e ruins? É o esses é interessante a tua pergunta. Quando eu cheguei, Jamil, o agro teve uma grande evolução. Uma grande evolução. Eu tinha preparado um material, e eu estou preparando um material do que aconteceu nos últimos 30, 40 anos no Brasil, especificamente no suíno, né? De 80 para cá. Sabe quanto que cresceu, Camilo, o plantel ou a produção no Brasil Não. assim, ó, de 80 ou de 90? Eu fiz 90 porque eu entrei em 90. Quatro vezes. Quatro. Quatro vezes. E o quatro vezes não é assim, tá? Produzia um lá, hoje produz quatro. Esse é quatro, né? Óbvio, né? Mas naquela época tinha produtores de 6 metros. Nós fazíamos uma grande granja, o começo de SPL de 60 matrizes. Quando eu assumi a primeira granja de multiplicadora, que eu fui responsável, assim, ó, cara, eu não cabia em mim, né? 260 matrizes, granja do carbono lá em Vila, 260. Aí eu achei que eu era tão cara. Então teve uma profissionalização muito grande. E quando eu cheguei na empresa, eu era novo, eu falei que eu era bem novo, e tinha uma coisa assim, pô, o cara é veterinário. Cara é veterinário. E quando eu entrei a primeira vez na sala dos técnicos em videira, um monte de. Assim, ó, a extensão era com técnicos agrícolas e tinha um, dois veterinários. Eu tinha um medo dos técnicos, um medo de falar, de perguntar. Não de perguntar, eu perguntava bastante coisa, mas de assim, pô, será que é isso aí mesmo? E eu aprendi muito com ele. E dando o pulo daquela época para o último contato que eu tive, né, como diretor de corporativo, eu fui numa cidade nossa de produção, e não estava ali numa semana de visita. E aí, num happy hour lá, num churrasco, numa noite, a gente estava conversando, e daí parou um guri do lado assim, falou: eu quero ser o que tu é um dia, né? Eu falei: pô, legal. Eu falei: quem que tu é, né? Ah, eu sou fulano. Eu falei: e aí? Ele falou: eu tô aqui há 3 meses, né? Eu sou recém-contratado há 3 meses. E eu estava conversando com um colega, um gerente que era da minha área, também com mais veterano assim. Daí eu falei: pô, legal, né? Eu falei: capricha aí. Conversamos, né? Quando ele saiu, eu falei para ele: tu também era boca aberta? Aí ele falou: por quê? Eu falei: cara, quando eu tinha a idade desse guri aí, quando eu tava nessa 3 meses de empresa, eu nem perguntava nada, não chegava nem perto. Então, o lado positivo que tu fala, esse vamos fazer, eu quero, o que precisa fazer para eu poder pegar um cargo melhor, para eu crescer, né? O que precisa fazer? Me diz assim. Eu tinha esse anseio, mas assim, eu não vou perguntar, eu vou aparecer com o trabalho, não com. Isso não é uma coisa ruim, né? Mas essa determinação é impressionante, né? E por outro lado, também coisas que marcam assim. Esses dias eu li no LinkedIn uma despedida de uma pessoa que estava saindo com 1 ano de empresa.
No, a pessoa era nova e tinha 1 ano de empresa. Entendeu? E assim, pô, um ótimo período que eu passei por aqui, pude ensinar muita gente. Então era um discurso de quem ensinou muita gente. Pensei assim, pô, eu estou saindo com 34, o meu discurso é de aprender, né? Continuar aprendendo. É. Mas existe uma, assim, ó, talvez uma super pressa, claro, é uma. Mas uma supervalorização, assim, pô, eu estudei, eu sei isso, eu vou fazer. Eu estou estudando inglês. Aí o cara me perguntou, mas tu não sabe falar, tu não sabe inglês? Meu filho fez no ano passado na aula. Então, o que é saber e o que é. Qual que é esse limiar aí do saber e da prática, né? Então, eu acho que tem uma pressa bastante grande, uma super valorização de uma coisa genérica, né? Eu tenho uma visão muito parecida. E acho que também com o advento aí e o uso de exagerado de redes sociais, né, a gente acaba muito sendo muito imediatista para as coisas, né? Tem aquele agora é o efeito, não me lembro o nome, que é aquela coisa de que tu escuta um podcast de um assunto, de lançar foguete para Marte. Tu tem um período assim que tu saiu ali do podcast, tu se sente realmente um expert no assunto, né? E é um exemplo muito parecido, como que tu falou, né? A pessoa com 1 ano de empresa é aquela coisa. Eu até na minha saída, né, da BRF, tinha muito a ver com aquela curva de aprendizado, né? Quando tu sente que tu tá chegando num platô assim, e isso varia de pessoa para pessoa, de objetivo para objetivo das pessoas, né? Mas era de aprendizado, né? Não era de ensinamento para os outros, né? Porque o ensinamento, eu acho que ele acaba sendo meio que por tabela, assim, né? As pessoas que convivem contigo, que veem o teu comportamento, como tu reage às adversidades, às coisas boas, né? Eu acho que e tem muito isso da pressa, né? As pessoas, elas se sentem já aptas a difundir conhecimento, vamos dizer assim, com muito pouco tempo, né? E tu, bom, tu fez pós-graduação, eu fiz também, e quando a gente não aplica aquilo que a gente pesquisou, é uma coisa meio assim, né? Tipo, o que que é, né? É um título, é um papel, né? Uma coisa que aconteceu comigo, ainda bem que aconteceu comigo, né? Eu falo isso, eu falo com meus filhos e falo para todas as pessoas. Não sei se eu falei para ti, isso, eu falo para todas as pessoas que eu tive contato que estavam começando, né? Eu estava com 2 anos de Mato Grosso. Assim, a questão do Mato Grosso eu acho que é importante por estar nos Estados Unidos, né? Tu sabe o que é cortar o umbigo, né? Mais velho, né? Também mais velho, né? Mais cascudo. Mas. Ir para o Mato Grosso com 21 anos, estando no Rio Grande do Sul, tava todo o ambiente, o microambiente tava ali. E tem no Mato Grosso, eu estou indo para lá. Então, 2 anos de Mato Grosso, 2 anos de dentro de granja e 2 anos de mestrado. No dia que eu fui fazer começar o meu experimento de mestrado, eu estava sentado no sofazinho da São Roque, né? E tinha um estagiário junto, tinha uma pessoa que ia começar o estágio. E aí eu estava esperando o gerente, pensei, bom, mesmo estando morado aqui, eu vou seguir a ordem de quem está no comando, né? Fiquei esperando, não veio a pessoa, e aí a secretária lá falou, pô, vocês podem ir entrando, né? Tomam um banho e vão entrando. Chegando na maternidade, eu vi tinha um balde lá de alguns leitões mortos, né? E pô, eu olhei para o estagiário e falei, cara, sabe o que é isso aqui? Ele se virou para mim e disse, eu não, e quem que é tu para me ensinar? Aí eu pensei assim, não, nem sei mais o que eu ia te falar, né? Mas independente eu podia ser um outro estagiário, né? Ou um estudante. Mas assim, ó, independente de quem é aprender, né? Aprende com quem está aí. Talvez o que tu vá aprender, depois tu faz o filtro, né? Mas eu acho que essa abertura é fundamental, né, Jamil? E é o que tu falou, não é uma palestra
que vai te tornar um expert, também não é uma semana, né? Não, eu fiz estágio, agora eu vou, já sei da produção, já sei como é que funciona o frigorífico, deixa comigo. Eu, Tem cara. coisa que só acontece com o tempo, né, Guilherme? Só com o Exatamente. tempo, não adianta. E daí vai um pouco contra o imediatismo, né, de que a gente sente nas gerações mais novas, né, de que a coisa tem que acontecer muito rápido. Eu quero fazer um curso de 90 minutos e eu quero me tornar um expert naquele tema em 90 minutos, né? E eu vejo porque em várias coisas, né? Por exemplo, ah, tu toca violão, né? Tu pode ficar fazendo um intensivo de 48 horas de violão. É diferente de tu fazer 2 horas todos os dias em 24 dias, né? É, eu acho que tem muita coisa A que é só constância, o né? tempo. Exato. Não, excelente, excelente. E Guilherme, eu anotei algumas coisas aqui. Durante todo esse período que tu trabalhou na mesma empresa, como que o tema, não como, como que tu lidava com o tema, ou se esse tema vinha para tua cabeça, esse balanço, equilíbrio vida-trabalho, sabe? Essa que tem se tornado um pouco mais comum agora se falar nisso, muito, trabalho remoto e tal. Como que tu lidava com esse tema, assim? Eu te falei que eu sempre estudei bastante, né? Então, assim, eu sempre me cobrei demais, né? Então, assim, pô, mesmo não sendo cobrado, eu tinha autocobrança, né? Pô, tem que saber isso aqui. Então, isso às vezes te consome um tempo, né? Mas eu gosto de uma frase, é meio uma frase meio batida, mas eu gosto. Se tu quiser que alguma coisa aconteça, dá para alguém que não tem tempo. Quando eu estava fazendo mestrado, eu sempre gostei muito de jogar bola, né? Eu estava jogando no time de Videira, tinha um time mesmo da cidade. Eu comecei a aprender a tocar violino. Eu estava escrevendo mestrado. Estava com um filho pequeno e assim, saía, né? Saía. Então eu acho que é uma questão de organizar. Como que eu lido, né? Passaram várias fases da vida. Eu passei uma fase de muita viagem, né? Muita viagem, bastante viagem mesmo. Então isso dá uma consumida bastante, né? Mas aí, assim, ó, já que tá fora de casa, aproveita para estudar ou para o tempo que tu não tá junto com os teus, já que tu não tá junto, aproveita e estuda, se aprofunda lá. Então, assim, o meu valor para a família, eu acho que isso é importante, né? Ter os teus momentos. E às vezes não é intensidade de tempo, né? É intensidade de momento, né? Então, isso é importante. E por muito tempo, esses dias eu tinha feito uma falada um pouco disso que a gente está falando aqui, de 30 anos na mesma empresa, né? O celular entrou, de fato, em 2005, mais ou menos, 2006. Então, é relativamente pouco tempo, se for ver, né? A gente normalmente terminava o expediente e essa questão de e-mail. Essa continuidade não tinha, né? E aí depois tu se torna um gerente, um diretor, e tem que dar o exemplo, né? Day off, o cara tá de aniversário, day off. Cara, vai para faz o teu é teu, né? Aproveita para ti, né? E isso eu acho que a pandemia ela trouxe essa vantagem, né? Do pai não ter vergonha, pô, eu vou buscar meu pai, tem que sair agora para buscar meu filho, cara. Meu filho está doente, né? Isso não é uma função para mãe, isso é uma função dos pais, né? Pai e mãe. Então, eu acho que a paternidade deu uma valorizada aí, né? Tanto a paternidade quanto o lado assim, pô, vamos dividir aí a tarefa. Então, o homem se sentiu mais.
nada de machismo aqui, mas o homem ele se permitiu mais, né, em abraçar o filho e as responsabilidades do filho. Estou saindo agora porque eu vou. Não é porque meu filho está doente, eu vou lá pegar ele na escola, né? Eu acho que esse equilíbrio não é fácil, né? É uma coisa que é difícil, mas ele tem que ser exercitado e tu tem que dar o exemplo, né? Tu tem que dar o exemplo. Então, fazer essas coisas aí. Aproveita bem teu tempo enquanto tu tá no. É o teu horário de cartão. É, Fora. eu acho que esse comentário que tu fez é muito importante. Porque tu é o gerente, né? E as pessoas vão. O gerente, a maneira como ele trabalha, define um pouco até a cultura da empresa, né? Então, as pessoas te olham o ser humano, ele é julgador, né? Então, pelo bom e pelo mal, né? O que tu faz vai servir de exemplo para quem está abaixo, né? Nós tínhamos um dia por mês que era um bate-papo, né? Uma conversa com toda a equipe, uma conversa aberta de temas mais assim para aproximar a equipe. E eu lembro que era uma quinta-feira, eu acho que era uma quinta-feira, era das 2 às 4. Né? E aquele dia o negócio andou, foi uma reunião bem legal e terminou 15 para as 4. Não tinha mais nada, fosse 15 para as 4. Na pandemia. Aí, bom, então tá legal, pessoal. Então vou fazer o seguinte: essa reunião era para ir até às 4 horas. Agora, todo mundo desliga o celular e vai. Desliga o celular, não. Todo mundo desliga aqui da reunião e não vamos ver e-mail, não vamos fazer nada para a empresa porque esses 15 minutos já era da reunião. Né? Coloquem aqui fotos do que a gente vai fazer. Cara, o que teve, tem gente que comeu nessa pandemia, né? Então, um monte de gente tirando foto de café, de bolo, de filho, de brincando, aqui, às 4 horas da tarde. Né? Então, é os 15 minutos. E muita gente dizendo assim, pô, o que será que eu faço? Eu tava com Bill Bouquet, tu lembra do Bill Bouquet? Bilbo, o quê? Bilbo, o quê? Tava jogando com a minha filha aqui, né? Eu falei, ó, vamos dar um exemplo aqui, vamos jogar esse negócio. Então, assim, olha, tu se permitir, pô, isso é. A empresa ganha, a pessoa ganha com isso. Né? A pessoa, assim, é o ócio, um pouco do ócio criativo. Sim, porque até porque tu tem o teu funcionário, o teu subordinado, ele te vê como ser humano, né? Não como, por ele ser um gerente, ele tem que ser workaholic, né? Todo gerente tem que ser workaholic, né? Algumas coisas que. E eu acho muito legal isso. E tem uma outra coisa que, um comentário que eu faço, que algumas pessoas às vezes têm dificuldade de lidar com a liberdade, né? Tu dá tempo livre para a pessoa, ela tá tão acostumada com uma rotina de trabalho, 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 às vezes, e ela não consegue se dedicar um tempo para ela mesma, né? E às vezes é realmente o ócio criativo, né? É entrar num site, olhar qualquer bobeira que não envolva, para ela realmente desligar, que isso vai dar um ganho futuro para ela. Ela tem a capacidade de desligar de alguns pontos do seu trabalho para conseguir daqui a pouco resolver um problema melhor daqui para frente. Só fazendo o que a gente fez no começo aqui, né? Desconectar e conectar de volta e tu resolve um problema, né? Então, acho que é interessante isso. E, Guilherme, assim, tu sentiu que tu perdeu alguma oportunidade durante esses 30 e tantos anos de empresa? Eu tive alguns nãos, né, Jamil? Normais, né? Eu tive algumas oportunidades que acabaram chegando, não digo mais, acabaram chegando não mais tarde, mas no seu tempo, né? De algum, pô, tem uma vaga em tal local, né? Tu participar de uma seletiva e não ser escolhido. Eu acho que isso é interessante tu lidar com isso também, né? E também em alguns casos assim, pô, vai ter uma fusão, vai ter alguma coisa assim, tu não tá preocupado, né? Vai ter uma alteração da estrutura, tu não tá preocupado. O que é estar preocupado?
Vai trabalhar mais? Se tu vai trabalhar mais, então trabalha, já trabalha agora, né? Se tu não está trabalhando o que tu acha que poderia ter preocupado. Sim. Então é um pouco do que eu passava. Pessoal, vamos trabalhar para ficar tranquilo, né? Para qualquer situação. Mas eu acho, assim, ó, a resposta de bate pronto para ti é não. Se eu perdi alguma coisa, não, porque eu acho que para mim, eu consegui. Até eu estava falando com a minha esposa esses dias: pô, que bom que é poder fazer uma fase da vida, encerrar ela e tá tranquilo. Pô, isso significa a missão cumprida? Acho que não, né? Mas foi uma parte que eu considero que foi bem cumprida. Sim. E até porque, assim, o que ficou aí nos 30 anos? Mais 30 e pouco. Mais do que a questão, mais do que o material, né? Aí, olha, eu estou conversando contigo. Eu te conheci lá em Evaldo Herr, em Videira, Evaldo Herr, guri. E tem um monte de gente assim, né, Jamil, que tu encontra hoje em qualquer lugar e diz, pô, esse cara aí, a gente conversou, né? E muito importante, gente, muito importante. Uma vez eu falei isso pro Werner Mãe, quando eu era estudante de veterinária lá em Santa Maria, eu fiz 3 semanas de aula, 3 semanas de aula, e teve uma greve. E já tinha marcado um congresso de veterinária de suinocultura. Foi o Werner, eu sei que o Werner estava lá. O cara começou a falar de suíno, é o que tu falou do foguete aí, sabe? Eu embarquei nesse foguete aí, mas anotei tudo, né? E para mim, assim, ó, não tive dúvida nenhuma que seria isso. E aí depois, foi 85, eu acho, né? Foi lá, 84, logo no começo, 84, né? Primeiro semestre. E aí, eu acho que em 2004, uns 20 anos depois, eu fiz uma viagem com o Werner lá para o Canadá. Aí, numa noite lá, eu falei: Werner, eu vou te falar um negócio que eu nunca falei para ti. Eu vim para o suíno por tua causa, um bicho que colou. Então, eu acho que é importante isso aí. Ele falou: por quê? Eu falei: porque eu fui numa palestra e falou tal e tal coisa. Então, eu acho que isso marca, né, Werner? E, assim, pô. Eu acho que é legal ele ter ouvido isso. E às vezes é legal a gente ver assim, pô, que bom que esse estagiário aí deu certo, né? Ou que bom que esse funcionário novo aí entrou aqui meio inseguro e dependendo do que ele tenha feito, é uma pessoa boa, né? Independente do que está entregando na empresa, normalmente é uma entrega muito boa, né? Mas a moral, o caráter, são coisas que a gente ajuda a passar, né? Eu acho que esse é o nosso. A gente tem alguns objetivos na vida, né? Eu acho que é isso aí. Não, legal. E Guilherme, tu teve muita proposta para sair? Não. Não teve tanto. Não. Ah, interessante, interessante. Isso. Eu tava Interessante. curioso para saber. Não. Não, não. Agora dá para falar, né? Às vezes eu ficava me perguntando assim, pô, por que será que. Mas não, não. Interessante, interessante. E uma última, assim, Guilherme, relacionada assim mais à nossa área. Como que tu vê assim o agro, a agroindústria, a produção mais de suínos, que é o nosso foco aqui, nos próximos anos, assim, o que que tu sente que vai acontecer de mais diferente além do natural crescimento e modernização? O que eu sinto, e talvez isso já tenha sido repetido em outras gerações, né? Mas o que eu sinto é um grande desafio por gente. Por gente. O que tu comentou aí da produção, eu não tenho dúvida nenhuma de uma explosão ainda de produção. Eu tenho eu tenho tranquilidade para falar isso, né? Eu tive
Eu tive a oportunidade de conhecer vários países que não têm, não que não tenha preparação, mas não tem condição, né? Não tem condição de produzir. A própria China, né? A própria China, a limitação, não territorial, porque é gigante, né? Mas aonde é possível, né, produzir. E a própria Europa. Então, eu acho que a gente está num caminho muito bem, mas o Brasil está num caminho muito bom. Mas juntando tudo isso que a gente falou, de gerações, de expectativas, de trabalho e também do envolvimento que é necessário, né? Eu acho que esse vai ser o nosso grande desafio, né? E sem dúvida, também o desafio de deixar claro o que nós fazemos e como que nós fazemos. Nós, produção. Dentro de uma empresa grande que produz proteína, eu via isso, né? Pô, mas o abate, não, mas dá para falar abate, não abate, é um ciclo que tem vida e que tem morte, né? O animal vai ter um abate humanitário, um abate, uma produção com respeito, uma produção com bem-estar, mas vai ter um abate. A proteína animal faz parte do nosso corpo e do nosso consumo, né? E esses dias alguém me falou uma explicação que eu achei interessantíssima de como a gente falar isso. Até vou. O Márcio Faleiros que me falou isso, e ele falou de outra pessoa que eu não lembro quem é. Então, essa outra pessoa, se escutar, tem o meu agradecimento aqui. Ele falou que os animais, a natureza, os animais podem morrer de duas maneiras, né? Ou de doença, né? Ou por definhar, ou por algum predador, né? E qualquer uma dessas mortes aí, como é que vai comparar a morte, né? Mas qualquer uma dessas mortes, ela, em comparação com o abate imunitário, ela pode ser mais sofrida, pelo menos, né? Então, eu usei essa frase hoje de manhã, entendeu? Eu encontrei uma pessoa, ah, pé veterinário, que legal, é clínica de cachorro. Eu falei, não, trabalho na produção. Trabalho na produção. E, pô, mas coitadinho dos animais, né? Eu falei, a gente se alimenta e tem esse lado, né? Então, eu acho que esse é um grande desafio, né? E esse é o meu desafio agora, né? Eu me considerava, e eu quero perpetuar isso, de ser um embaixador aí fora a questão política, fora qualquer do agro é bom, o agro não é bom, né? De a gente explicar isso, né? Explicar esse lado da produção, eu acho que vai ser o nosso grande desafio. Nós estamos mal preparados, né? Eu acho que a gente está mal preparado. Eu concordo plenamente, Guilherme. Eu acho que às vezes a gente tem que. A gente às vezes comunica de uma maneira muito agressiva, né? A gente tenta botar goela abaixo a função do agro na sociedade. Eu acho que a gente tem que ter uma comunicação um pouco mais estratégica, né? A gente está conversando com um leigo, né? Onde ele acha que nós somos as piores pessoas do mundo porque matamos animais, né? Então a gente tem que. A gente não pode responder uma banalidade com agressividade, né? Impor uma situação. Eu acho que é uma comunicação estratégica, né? A gente fala tanto, né, que a gente comunica o agro muito bem dentro do agro, mas fora muito mal. Então é uma maneira estratégica, né? E é justamente o que você falou, né? Como mostrar o que realmente acontece, né? E se a gente tem receio de mostrar o que realmente acontece, a gente tem que repensar o que a gente está fazendo, né? Sim. Eu acho que é dessa maneira mesmo. Excelente, E excelente. em questões extremamente básicas, né? Extremamente básicas. Eu até estava fazendo uma limpeza aqui das minhas fotos, e eu tirei uma foto no dia que a minha filha nasceu. Eu entrei na sala do parto, né? Do hospital. Não encostando em nada, né? Troquei minha roupa, coloquei a roupa. E aí, enquanto eu estava ali trocando de roupa, chegou uma pessoa, passou por mim, colocou o jaleco e entrou. Depois eu vi que era o médico, né? Os médicos vão escutar isso aqui, eu acho, né? Mas é importante.
E aí eu tirei uma foto do procedimento de biosseguridade do hospital, né? Trocar de roupa, que era o que estava lá, mano. Como tomar um banho, né? As regras de ouro ali na parede. Aí terminou, né? Aí eu falei a nossa frase, né? Eu falei, cara, se ele perguntou, pô, tu é veterinário? Eu falei, ó, se eu te convido, se tu quiser ir ver uma granja minha agora, eu não vou te deixar. Por quê? Não, do jeito que eu entro aqui não é do jeito que dá para entrar. Vocês podem entrar lá, né? Tem que fazer um vazio, tomar banho. Amanhã a gente pode conversar, né? Tá, mas como é que é? Sério? Então, às vezes vem algum poste atravessado, né? E pá, alguém tem que responder isso aqui, a BPA e a BCS. Vamos nós fazer a nossa parte, vamos estar preparados para falar para qualquer pessoa, né? Como é que e as pessoas ficam interessadíssimas, né? Eles têm a mínima noção de como que é a profissão. Sendo eu bom. Tu falou uma coisa que eu tive uma experiência não faz muito tempo aqui. Eu fui numa janta aqui e tinha um namorado americano de uma amiga brasileira aqui. E ele trabalha num banco e era aquela as perguntas mais banais e simples possível. Mas o interesse da pessoa, né? Como tu comentou, né? O interesse da pessoa entender que a gente faz vazio sanitário, precisa tomar banho para entrar na granja. Essas coisas assim são tipo, tu já coloca a imagem na cabeça desse leigo num outro patamar, né? A gente já tira aquela ideia de que a gente dá lavagem para os animais e que a gente mata o animal na granja e tira a carne ali mesmo. É essas coisas que eu acho que a gente tem que comunicar muito melhor mesmo. E como tu te sente, Guilherme, com seguindo nessa pauta um pouco mais polêmica com a carne de laboratório, assim, o que que passa na tua cabeça, assim, tu qual que é o teu posicionamento sobre isso? Eu acho que é um nicho, né? É um nicho. Eu tive a oportunidade de. Eu acho que eram 50 anos da PIC lá no, aí nos Estados Unidos. Teve a pessoa que desenvolveu, né? O holandês, se eu não me engano, era um holandês, falando para ser alguma coisa, para trabalhar em outro planeta, alguma coisa nesse sentido. Mas mesmo sendo no nosso planeta, né, eu acho que é um nicho caro, né, ainda tem uma pista muito grande em relação a sabor, à apresentação. Né. Para eu ser muito sincero contigo, eu nunca comi. Não tenho mínimo interesse em comer. Eu acho que é uma coisa que é assim, vamos ver o que vai dar, né? Mas eu ainda sou mais ortodoxo nessa questão, Sim. né? E são questões assim, independente dessa questão da desse produto de laboratório, que não pode, que é carne ou não é carne, né? De laboratório. Vale o nome, não vale o nome. Então, até entender o porquê que é carne, né? Ou porquê é alguma coisa, salsicha, hambúrguer. Então, e eu fico bastante confuso em relação a isso, mas debate pronto assim, não, eu ainda estou na parte animal da produção. Não, com certeza. Eu acho que é bem interessante esse teu comentário de que realmente é uma coisa bem nichada, né? Eu acho que às vezes as pessoas, elas, nós, né, a gente tem que, às vezes, dar uma acalmada em não querer atacar tanto, porque senão a gente fica sendo visto como, o agro, tudo que fala mal do produto deles é agressivo. Eu acho que é muito nichado. Assim como a gente tem visto aqui nos Estados Unidos, tem essa questão da produção sem antibióticos, né? Tu vê gôndolas, né, com produção sem antibiótico, e quando tu conversa com as empresas, eles falam que eles adaptam um percentual assim muito pequeno daquele produto sem antibiótico, 100% ração vegetal, porque não tem gente para pagar aquele produto, não tem gente que queira realmente comer. Eu quero pagar mais para comer esse produto. Então, assim, é uma coisa que tem que ser analisada com uma maneira mais ampla, né? Uma maneira muito mais ampla do que a gente dizer se é bom ou se é ruim. Uma passagem interessante: eu fui num restaurante não faz muito tempo aqui, e tinha
Aqui tem muita comida apimentada, né? Com muita influência mexicana. E daí eu. E tinha lá um Impossible Burger, né? E como não era uma questão assim, eu não sabia o que que era aquilo. Eu perguntei, o que que é o Impossible Burger? É porque ele é muito grande, ele é muito apimentado, que é inclusive. Ela, não, não, é carne de laboratório. E ela me falou assim, só que eu não recomendo, porque tem gosto de ração de cachorro. Eu falei, beleza, é bom saber, eu vou espalhar essa história aí, pode deixar. Eu acho que a questão do sabor é É um um gap degrau gigantesco, maior né? aí, né? Sim, sem dúvida. Guilherme, o que tu vai fazer nos próximos dias, próximos meses? Eu estou me permitindo algumas coisas, né, Jamil? Eu tô com uma visão não diferente, mas uma visão mais leve com família, né? Vou visitar minha mãe agora nos próximos dias. Estou preparando alguns materiais, estou organizando aquilo que eu tenho de material na minha mão. E a minha esposa falou: pô, não vai se aguentar. Comecei uma aula de violão, né? De novo. Estou fazendo coisas assim, pessoais. Mas estou até revendo essa questão de currículo, revendo a questão de posicionamento, né? Eu acho que é importante estar e me atualizando bastante, né? Legal, legal. Não, acho que é um privilégio assim poder viver uma fase assim com tanta leveza, né, Guilherme? A gente fica com aquela pressão de olhar para o relógio, olhar para o calendário e eu acho que serve. A gente sempre fala de nos dá uma me dá uma recomendação, me deixa uma frase. Eu acho que essa seria a tua, sem dúvida, a inspiração maior desse episódio. Tu conseguir lidar com leveza nessa fase pós 30 e poucos anos de empresa, acho que é uma baita inspiração. Eu me sinto privilegiado mesmo e te agradeço mesmo por também, quando eu comecei minha carreira, antes de ter começado a minha carreira na mesma empresa que a tua, na época, eu já ouvia falar de ti, já via apresentação de quarto sítio e ia aprendendo. E dentro da BRF, fui muito feliz também de aprender muito contigo e te agradeço pessoalmente Que legal. pelo impacto que tu também certamente causou na minha vida. Que bom. Que bom. Guilherme Brandt, muito obrigado pelo teu tempo, pelos teus ensinamentos, por compartilhar a tua trajetória e nos vemos na suinocultura, em algum momento desses aí a gente se encontra novamente. Em algum Obrigado lugar, mesmo por tudo. certeza. Prazer falar contigo, Jamil. Prazer foi meu. Grande abraço. Tudo de bom.